Capítulo 849 – O poder de uma arma divina inferior. Tradução, Atrocitius Revisão, Lachuel. Yuffei, cuidado. O dragão ilusionista das mil mudanças ocupa a décima posição no ranking dos gênios imperiais, apenas abaixo de Xuanyuanwen e do Rei Serpente Azul. O ancião de túnica verde não pôde deixar de avisar. Olhos verdes perolados tinha uma linhagem rara de ilusão que poderia liberar ataques poderosos do Dei ou da ilusão. Pode-se dizer que a linhagem das mil mudanças do dragão ilusionista continha um domínio exclusivo do Dei ou da ilusão. Na troca agora, os sentidos de Zhao Yuffei foram interrompidos. O ataque continha ilusões que distorciam o ambiente e o ambiente. Esta é a família Zhao. O coração de Zhao Yuffei tremeu. A pessoa à sua frente sorriu e começou a ficar embaçada quando um jovem decisivo e esforçado apareceu. Esse jovem era o jovem Zhao Feng em suas memórias. A mudança não foi apenas o meio ambiente, a própria Zhao Yuffei havia se transformado em uma jovem garota. A lembrança de um menino e uma menina brigando no pátio parecia se repetir em sua mente. P.A. Zhao Yuffei trocou um golpe com o jovem Zhao Feng em frente a ela. Ela gemeu e recuou alguns passos. Ela estava em desvantagem. Embora a diferença de força entre eles não fosse muito grande, o jovem Zhao Feng à sua frente estava em vantagem. Não foi apenas Zhao Yuffei que viu isso. Mesmo aos olhos daqueles que assistiam, Zhao Yuffei e o dragão ilusionista se transformaram em um jovem Zhao Feng e Zhao Yuffei. Até os arredores se transformaram no pátio da família Zhao, da cidade Sol Flamejante. Todas essas mudanças foram causadas pelo Dei ou da ilusão misturando realidade e ilusões. Yuffei. O ancião de roupa verde e companhia da família do amo não puderam deixar de exclamar. A direção que Zhao Yuffei estava sendo forçada a recuar foi a direção da cratera em chamas. Mesmo um imperador não seria capaz de sobreviver se caísse diretamente na fornalha. Pé. Ban. Ban. O dragão ilusionista e Zhao Yuffei trocaram dezenas de golpes enquanto as ilusões torciam o ambiente e alteravam os sentidos de todos. Zhao Yuffei estava sendo empurrada de volta para a cratera passo a passo. Irmão Zhao Feng, os olhos de Zhao Yuffei ficaram enevoados, e ela tinha uma expressão complexa, pois parecia lembrar as memórias do passado. Morra! O dragão ilusionista riu friamente quando uma onda de luz multicolorida surgiu de seu punho e bateu na direção do rosto encantador de Zhao Yuffei. Infelizmente, você não é capaz. Uma luz fria brilhou nos olhos da garota bonita em roxo. Uma forte onda de intenção de matar irradiava do corpo de Zhao Yuffei. Ué? A pele de Zhao Yuffei instantaneamente se tornou cristalina quando ela emitiu um magnífico brilho de luz púrpura. O poder de sua linhagem fez todas as elites do edifício de refinamento tremerem. Nesse momento, tanto reis quanto imperadores sentiram suas técnicas e poder tremer. Algumas delas foram perdidas. O que está acontecendo? O Yuan-ti no nível de imperador ao redor do corpo de Xuanyuanwen começou a tremer. Ban. Um homem não humano sob luz verde escura foi empurrado para trás dezenas de metros com um aceno da mão de Zhao Yuffei, e o sangue escorreu de sua boca. As ilusões na visão de Zhao Yuffei desapareceram. Como esperado do dono de uma linhagem da raça espiritual. O homem não humano apertou os olhos verdes e brilhantes enquanto limpava o sangue da boca, e usou a força do ataque dela para se virar no ar e se encontrar com o Heidi. Na troca agora, Zhao Yuffei usou o poder natural de sua linhagem espiritual da raça espiritual e conseguiu ferir o dragão ilusionista, que ficou em décimo lugar no ranking dos gênios imperiais. É claro que desde que o dragão ilusionista cultivou o Dei ou das ilusões, sua capacidade de lutar em um confronto frontal era muito mais fraca que o Rei Serpente Azul, que estava em nono lugar.
retirada. O dragão ilusionista e o rei serpente azul desapareceram depois que eles se reuniram. Rápido, bloqueiem a porta. Essa é a capacidade furtiva de escapar do dragão ilusionista. A expressão do irmão marcial sênior Zuji mudou um pouco, e um par de luzes brancas e afiadas disparou de seus olhos, mas ele só podia ver uma imagem fraca. Somente linhagens Aquelars tão fortes quanto os olhos da estrela roxa de Gilan poderiam combater a técnica furtiva do dragão ilusionista. Infelizmente, a família Ji não havia entrado no edifício de refinamento e ninguém mais tinha uma linhagem ocular forte o suficiente. Na realidade, o dragão ilusionista não possuía nenhuma habilidade espacial, mas ele podia criar certos cenários e certas horas. Foi por isso que eles conseguiram fingir ser o duo demoníaco de cabelos roxos e agir tão bem. Como você ousa fingir ser o duo demoníaco de cabelos roxos? Não vou perdoá-los. A raiva apareceu no rosto de Zhao Yufei enquanto ela usava os sentidos de sua linhagem da raça espiritual ao máximo. Ela pegou uma aura fraca, que ela perseguiu. No entanto, as únicas pessoas que realmente os perseguiam eram Zhao Yufei e o irmão marcial sênior Zuji. Os outros reis foram incapazes de ver até onde o dragão ilusionista havia ido. Xuan Yuanwen e o pequeno santo da espada conseguiriam, mas a competição pela espada de bronze enferrujada havia entrado nos estágios finais. Uma luz brilhante de espada cercava o pequeno santo da espada, tão brilhante quanto o sol. Uma intenção de espada que parecia ter esquecido os conceitos de vida e morte apareceu em seus olhos. Cada passo que dava significava que ele não estava desistindo. O pequeno santo da espada não mostrou sinais de retirada, mesmo contra a poderosa aura da espada divina ancestral. Jiang. A espada de bronze enferrujada no ar lançou um clarão brilhante de luz de espada verde ao lado de uma antiga e fria intenção de espada diretamente em direção ao pequeno santo da espada. Uá! O pequeno santo da espada cuspiu um bocado de sangue enquanto se cercava na luz da espada. Senhor pequeno santo da espada! A garota fria com roupas pretas do pavilhão da Espada Celeste não pôde deixar de exclamar. Se os céus querem que eu morra, que assim seja. O pequeno santo da espada rugiu quando a brilhante luz da espada em torno dele se estilhaçou contra a espada de bronze enferrujada. Esse ataque pareceu cortar toda a sua energia e força vital. O pequeno santo da espada, de bigodes branco, podia sentir o seu yuan qi e força vital começarem a murchar. Sua pele ficou seca e velha. Do corpo à espada. O pequeno santo da espada de repente começou a queimar quando ele se transformou em um raio de espada e avançou em direção à espada de bronze enferrujada. Nesse momento, todo o edifício de refinamento estava coberto por uma brilhante luz de espada. Até as chamas na cratera pareciam fracas em contraste. Emoções complexas e respeitosas apareceram no rosto de Xuan Yuanwen. Que poder aterrador do Dei ou da espada! Esse movimento provavelmente pode matar imperadores instantaneamente e até ameaçar senhores sagrados do Reino da Luz Mística, o Rei Serpente Azul em fuga e o Dragão Ilusionista sentiram seus corações tremerem. A aura daquele ataque do Dei ou da espada os assustou. A única coisa que ficou para trás foi uma luz de espada que cobria toda a fornalha. Essa luz da espada continha o entendimento do pequeno santo da espada sobre a Dei ou da espada, e ele usou sua vida para ativá-la. Jiang. A espada de bronze enferrujada liberou um brilho de luz de espada verde que fez com que o próprio espaço se tornasse caótico ao criar um mundo sem fim. Bang! A luz da espada na qual o pequeno santo da espada havia se transformado atravessou o mundo e fez o espaço girar e girar. O tempo pareceu parar,
e o facho de espada brilhante que cobria o pequeno santo da espada se fundiu com o facho da arma divina ancestral até que eles finalmente formaram um equilíbrio. Ao olhar para ela, parecia que duas espadas divinas estavam se absorvendo no ar, e uma dessas espadas era o pequeno santo da espada. Agal. Os reis do edifício de refinamento observaram o estado estranhamente equilibrado em choque. Qualquer erro significaria a morte do pequeno santo da espada. Ao mesmo tempo, Zhao Yufei e o irmão marcial Sênior Zhuge seguiram os rastros e alcançaram a porta do edifício de refinamento. Bloqueei a entrada. Um punhado de reis, incluindo dois da família do Amo e o irmão marcial Júnior Deng Shao, se reuniram na porta. Bang! Os poderes magníficos dos seis reis se reuniram em um domínio espacial e formaram uma barreira de cinco cores. Essa resistência combinada foi suficiente para atrasar até um imperador por um tempo. Bang! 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 Um dragão serpente de gelo com escamas azuis avançou ao lado de uma terrível chuva gelada, e sua garra de dragão gelada esmagou a barreira de cinco cores. Bang! A barreira de cinco cores que os seis reis formaram juntos ficou muito mais fraca. Quebraria depois de mais um ou dois golpes, mas isso ainda dava tempo aos outros especialistas. Não deixe esses dois não-humanos escaparem. Alguns meio passo a reis em repouso se reuniram na entrada e se juntaram aos seis reis. Formação secreta da máquina mística. O irmão marcial Sênior Zhuge expandiu o leque em sua mão, e ele voou no ar, liberando uma onda de correntes de relâmpagos prateados que envolviam a dupla do rei serpente azul. Ush! Bang! Ao mesmo tempo, houve uma poderosa onda de Yuan-Ti como um meteoro roxo avançando por trás. O Yuan-Ti e as linhagens do rei serpente azul e do dragão ilusionista tremeram quando a força os esmagou. Um grito veio da luz púrpura, e podia-se ver fracamente uma deusa em púrpura. Volte aqui. A garota de roxo pressionou levemente a mão e uma dimensão roxa materializada apareceu ao lado de uma onda de força magnífica acima da dupla do rei serpente azul. Pequeno mundo. As expressões da dupla mudaram dramaticamente. Nesse momento, os dois não-humanos estavam cercados por reis e estavam sendo atacados de ambas as direções. Zhao Yufei e o irmão marcial Sênior Zhuge eram comparáveis a pelo menos os 20 primeiros do ranking dos gênios imperiais, e talvez até os 10 primeiros. Uma vez que eles travassem essa luta, a dupla do rei serpente azul seria atacada por todos os reis e meio passo a reis. Exatamente como a dupla estava em sério perigo e se cansando de lidar com os ataques. Retardados, usem o poder da arma divina inferior. Uma voz fria soou em seus ouvidos, e uma imagem espacial enevoada cobriu a dupla assim que a voz falou. Shua! Este mundo místico afastou o pequeno mundo de Zhao Yufei. Os reis e meio passo a reis perto da entrada foram cobertos pela dimensão enevoada e instantaneamente ficaram tantos. Cuidado! Essa é a arma divina inferior, o mundo espacial nebuloso. Ele contém seu próprio pequeno mundo. Ele também tem uma capacidade espacial estranha. O irmão marcial Sênior Zhuge exclamou. Shua! De repente, a dimensão enevoada começou a se contrair e se transformar em um fluxo de névoa branca que se tornava cada vez menor, até que evaporava em nada, e todo mundo só podia olhar. Esse é o poder de uma arma divina inferior. Os presentes reis e meio passo a reis foram sacudidos de volta à realidade. Siga-os. O sentido divino do irmão marcial Sênior Zhuge capturou uma bola de névoa branca que acabara de se formar em uma floresta distante. Haha, com o mundo espacial nebuloso, não temos mais medo de números. Mesmo um imperador ou dois não podem fazer nada conosco.
A dupla do Rei Serpente Azul foi revelada na névoa. Eles tinham expressões desdenhosas em relação ao irmão marcial sênior Zuji e companhia que os perseguiam, e estavam até considerando se deviam ou não atacar e lutar. No entanto, neste exato momento, uma voz soou de uma grande árvore em frente a eles: vocês dois foram realmente capazes de escapar. Parece que valeu a pena esperar aqui. Quem está aí? O Rei Serpente Azul e o Dragão Ilusionista ficaram chocados ao olharem para um jovem de cabelos roxos com os olhos fechados, sentado em uma grande árvore em frente a eles.